Deixa eu ver. Eu acho que é só bota, né? É. Peraí, não, não é pra sair da base agora, não, né? Não, a gente não vai sair da base, não. Deixa eu deixar o 15, a gente não pode. Ó, vê só, vai ser bota e. 30 segundos. Eu vou comprar bagulho de poção de refil. Geração de mana. É boa também, é. Isso. O cara vai de Udir, brother. Tipo, meu W em raiz aí da visão, né? Então. Então tá safe. Então, mas como é que tu vai acertar nele? Teu cursor tem que estar em cima dele. Sim, mas se eu acertar o meu W, ele sim, vai sair do canto. Ele passa correndo, dá pra prender ele. Eu fiz merda, velho. Verdade. Eita, caramba. Ah, tá. Entendi a parada. O cara tá viajando, velho. Mano, eu não vou fazer nada com isso aqui, velho. Opa, ele tá aqui, Daniel, ele botou um negócio aqui, Daniel. Eu acho que não pode lente não, hein. Verdade, aí pode, é o... Mas não aparece ele não, pô. Eu tô morrendo aqui. Daniel, ele botou o guarda aqui, ó. Ele tá por aqui, velho. E se for um bait? Verdade. Ele pode botar um arda ali, vou botar um arda ali, tá ligado? Só pra... Ó, ele pode estar em tudo que é de canto, velho. Pode, né? Mas vai me revelar lá. Matheus tá dando um W em todo canto do mapa. Bora, mano, acaba. Meu Deus do céu, velho. O cara de Udir, velho. Eu não sabia como é que era. Esquerda. Que tinha como. Menos um. Tem uma tá lá embaixo, não bota. Ah, opa, se tá lá embaixo, tá lá em cima, hein? Ele opa, deve tá no covil, velho. Andei. Ó, tô vendo o Udir lá embaixo. Meu Deus. Como assim tu andou? Eu andei por causa do aviso do FPK, né? Ah, por sei que tu tinha achado. Mas eu andei pro mesmo lugar, tá ligado? Ah, mano. Então, não gostei. Ó, a Morgana tava indo tudo. Nunca vi ninguém perto de mim, não, pô. Nunca. Já sei, ele tá. Pode tá bem aberto, mano. Já sei. GG. Essa. Já duas vezes que eu vi da minha falando. GG. Não, mas se não pode, hein? Ou pode. A detectora. Okay. Debaixo da torre, não. Como assim, debaixo da torre, né? Mano, é muito roubado isso, velho. Esse é o jogo, brother. Batendo no head. Deve ter caminhado pra parte de cima. Eu nem andei no meu lugar ainda. Okay. Eu tô sem assim, mano. Que Matheus tá fazendo? Né? Já fui aí já, Matheus, tem nada aí não. Já fizeste aqui? Já, limpei tudinho. Olha só. Lucas, ele disse que a gente podia sair, já era o quê? 1 minuto e 20. Ou seja, ele não tá muito pra baixo não, velho. Exatamente. Tu já veio aqui? Hã? Tu já veio aqui? O cara não tinha o Dinho fazendo. Ai, meu Deus. Se você explica o joguinho, cara, aí é foda. Ah, meu Deus do céu, velho. Peraí, ele viu o Dinho morrendo? Sim, viu.
Porque também não vi. Ele viu, não, ele tá aqui. Você ó. Riu antes, você riu ele antes. Ele tá nessa parte aqui, ó. Ele falou antes dele morrer. É, não, eu imagino. Tá do Red, tá Red. Ele tá por aqui, ó. No Bruno Pini. Ele pode estar aqui no meio, a gente não sabe. Já tá semana, velho. Não, ele tá aqui também. Assim, ó. Se ele não se mexeu, ele tá aqui, ó. Taca teu fogo aí. Mano, calma aí. Eu posso pegar um level 2, velho? Só pra atacar o quê? Não. Ah, mano. Se tu pegar pela jungle, aí beleza. Como é que eu vou pegar pela jungle? Farmando os campos da jungle. Então vamos nessa. Meu Deus, eu tô de flash. Eu falei que tava aqui. No final foi eu que achei, hein. Ah, meu. Nossa, velho. Fala do meu Dinho, fala. Vai, velho. Eu tô sem que, velho. Ele corre muito, esse pernita. Olha isso. Ele não corre. Meu Deus. E daqui? Ah, mas isso é velho, que bosta. Mata, Zé, mata, Zé. Agora eu não estou suportando mais. Eu não suporto mais. Agora meu dinheiro alcança. Quem pegar já é dele. Ai, droga, aí, Fala. Pô, me entreguei, velho. Porque eu fui no Rio, eu sou muito retardado, velho.